Olá pessoal, Grandmaster RPG de volta aqui com vocês. Estamos na nossa aventura número 2 aqui do Dawn of Defiance. E nós temos em fato, dois novos membros, né? Infelizmente, na última aventura, se vocês acompanharam, vocês podem ver que o nobre sofreu um ataque fatal de um trooper. E a gente já tem um personagem aqui engatilhado para voltar ao jogador, mas nessa sessão, infelizmente, ele não vai participar. Mas já tá com o personagem pronto, já tá tudo pronto ali. Vocês podem ver a silhueta ali do Rockman, ali, que ele vai entrar depois. E nós temos um novo integrante, que é o novo Soldier, que é o Jean. Ele vai entrar, ele faz parte da Resistência, né? Na verdade, ele conhece a Maia, a jovem que eles ajudaram na última aventura. E infelizmente, tiveram que se separar no satélite, né? Na base espacial, na Space Station. E agora, quando ela acordou, ela vai entrar em contato com ele para eles se reencontrarem. Vocês dois estavam meio que. Você sabe que existe uma carga que está aí nesse lugar, que foi, vamos dizer assim, traficada para esse local aí, que é uma carga preciosa, escondida, que pertence. Os outros jogadores não sabem, mas pertence ao senador Organa, o senador Bail Organa. Tá, só que essa carga, ela, para não evitar inspeção do Império, ele meio que camuflou ela aí nessa estação espacial e para poder chegar em Alderaan. E tá bem próximo, porque Alderaan fica aí no centro da galáxia, né? Nos core da galáxia. E aí vocês estão querendo reavir essa carga preciosa, que você não sabe o que que é, tá? Mas você sabe que tem essa carga que tem que ser levada para ele. Então ele mandou uma agente, que era a Maia. Você foi capturado pelos rebeldes, e os rebeldes te trataram bem, depois de você achou que eles iam te eliminar, que iam te tratar mal, mas você foi meio preso. Rolou, tipo, Isso fez. rolou uma síndrome estilo O Último Samurai, aquele filme, que o cara é preso lá e começa a ver a cultura da galera, ver que o pessoal tá lutando por um ideal nobre, entendeu? Que eles não são, você achava que eles eram criminosos, que eles eram terroristas, né? Porque o Império vende, né, a imagem que eles eram terroristas, né? Os caras lá, os rebeldes. E aí você começa a ver que na verdade não, que na verdade é o contrário, né? Que o Império é o opressor e eles que estão tentando trazer a liberdade para a galáxia, né? E aí você meio que se juntou a eles, soltaram vocês, começou a fazer trabalhos pequenos, conquistou a confiança deles e aí você começou a trabalhar lá para eles. Bom, a gente terminou, vocês estavam carregando a Maia e tá conseguindo andar e tal, mas ainda tá com a mão assim no ferimento. Ela tá com uma condição persistente ainda. E aí ela tira da bolsa um comlink, e aí você vê que ela meio que digita o código lá, né? Rola assim, tipo aquele código de maleta que você tem uns númerozinhos assim, você tem que botar. E aí ela abre o comunicador e aí vocês escutam, né? Alguém falando, Maia, Maia, onde está você? Que é o Jean, você começa a perguntar, né? Maia, Maia, responda. E ela fala, eu encontrei aliados. Por favor, vamos marcar um ponto de encontro. Nós não não se assuste se eu chegar acompanhado. E aí vocês marcam de um lugar próximo lá, indo para as docas. Vocês têm que ir para uma zona. A zona das docas, ela é muito grande, tá? Tem várias, como a base circular, né? Tem várias baias de docas, então assim, é uma área muito grande. E a Maia fala, nós temos que encontrar um lugar chamado Storage Bay V14, né? Que é a doca de armazenamento V14. Vocês podem tentar procurar em algum terminal no caminho. Vocês estão andando nos corredores da estação espacial lá, passando, tentando se meio que passar despercebido, né? Depois do que aconteceu, vocês não sabem quando que eles vão descobrir lá os troopers mortos lá, os corpos lá. Então vocês estão tentando ir o mais rápido possível antes de ter um alarme geral ou alguma coisa assim. E aí vocês veem um terminal no meio do corredor lá, um terminal de informação. Vocês podem tentar usar, alguém pode tentar fazer um teste de computer aí para descobrir onde fica esse storage bay aí, 14. Tem que ser eu, então. Pô, tem que ser computer, não pode ser outra coisa? Não, é um computador, cara, mas É é o que computer. força. É computer. A aventura diz que é computer. Eu
Eu vejo esse computer então e eu olho para os meus companheiros assim. Eu vejo que ninguém tá na frente e naturalmente eu vou me aproximando do computador. Maya, tu tem alguma ideia? Esse teu nome, né? O que, que ela responde então? Ela olha e balança a cabeça assim, falando, mas não deve ser uma informação. Não é uma informação difícil de conseguir. É DC-10. Então, não é uma informação difícil. Eu tomo a frente, então vou me. Eu usei um pouco de computador quando eu falei que furtava, vendia pra alguns, né? Ah, tu contou quando a gente ainda tava junto. Você, assim, se você quiser saber sobre o lugar, é só achar o lugar é 10. Se você quiser saber informações privilegiadas sobre o lugar, aí você vai ter que fazer um DC 20, entendeu? 12. Beleza, você encontra o DR 14. Você vê que o local desse docking bay, ele tá num lugar que tá em quarentena, um lugar que tá fechado. E que, pelo que parece, ele tem muitos... por exemplo, onde vocês estão, a área que vocês têm, estão andando, geralmente são 80% de humanos, assim. Nessa área onde vocês vão, é uma área mais reservada, tem mais aliens, parece que os aliens... E tem uma área de quarentena, ela tá fechada e a parte lá dela de manutenção não é tão boa. É a única coisa que você consegue descobrir. Então vocês vão ter que ir pra essa outra área aí das docas. Eu digo assim pra ele, parece uma área de quarentena. Estranho. Tem... E não tem muitos humanos não. Tem bastante... Bastante aliens. Quer dizer, bastante... Eu que sou um alien, eu digo, tem bastante... Conterrâneos. Bom... Como assim? Eu achava que aqui tinha muita segregação. É coisa do Império, não sei. Ou é coisas escondidas do Império, né? Você não sabe. Bom, vocês são lá, de repente no corredor começa a chegar... um humano, e aí o Jean começa a chegar e você vê a Maya junto com um grupo de pessoas, né, com três pessoas. Eles estão com um olhar preocupados assim, né, alguns estão afetados ainda com a perda do... Eu tô seguindo olhando pro lado do nobre. Do Rita humano. E aí ele vai chegando, o Jean chega lá no corredor enquanto vocês, a Maya faz o sinal, né. Você vê que eles provavelmente cuidaram dela, usaram lá um Medpack lá pra poder mantê-la viva, né? E você vê que ela vai até você, coloca a mão no teu ombro e fala, você está bem? Jean? Melhor do que eu, bem, garanto que está. Por enquanto estamos vivos, né? Eu não sou adequado, mas gostaria de apresentar esses. Foram os meus salvadores, eles me ajudaram. Eles vão nos ajudar a encontrar a carga e levar de volta para o destino. Tipo, ela meio que fala, você meio que capta que ela não contou de quem é a carga e tal, ela só contou sobre a carga e eles serão bem recompensados por isso. Se sair da sua parte, tudo bem. Ela não tá fazendo isso pro Jean, ela tá fazendo isso pelo ideal, né? Pelo ideal da causa. Bom, então vamos, né? Vamos para o Dex. Vocês vão até uns Turbo Elevator lá, né? Aqueles elevadores circulares que são rápidos, né? Você vê que tem troopers guardando esses Turbo Elevator, assim. Vocês, como é que vocês vão fazer para passar pelos troopers? Né? Eu olho assim pro Jedi. Eu acho que é contigo, né, senhor? E as pessoas estão transitando, mas assim, tem troopers meio que dando... Eles não estão revistando as pessoas, mas eles estão olhando quem tá entrando, quem tá chegando, entendeu? No local, assim, vocês vão chegar lá, pô, alguém de vocês armadurado com arma e tal, pode chamar atenção, né? Com a mulher ferida, eles podem parar e indagar alguma coisa. Vocês foram entrar no... Por que o Ion, ele olha pra ela e ele pergunta, como é que você tá se sentindo? Eu consigo andar, mas estou com muitas dores nas costelas ainda. Qualquer coisa, finge que bebeu muito. Muito bem. Você virá comigo. Se tivermos algum problema, força nos guiar. Beleza, você vê que as pessoas vão fazendo meio fila, tipo, meio estilo assim, metrô, pra ir pegando os elevadores, né? E muita gente... Só fala um detalhe, eu vou falar assim. Nós vamos distanciar o grupo. Ou eu e ela primeiro. Vocês vão
dá um espaço de dois grupos de pessoas e vocês vêm atrás. Eu vou fazer, o seguinte com vocês. Vocês podem fazer um teste de stealth aí com advantage, porque tem multidão, aquela coisa toda. É, tipo metrô, né? O pessoal espera quando vai entrar no vagão de metrô, você fica esperando, aí chega, entra uma galera, desce e tal. E aí vocês podem fazer contra a dificuldade aqui do Stormtrooper. Não, você pode ir, só que aí eles não ganham o advantage, vai fazer o rolagem normal. Meu stealth até que é bem, cara. Ah, o seu não, deve ser melhor. Não, é melhor de seu, dois. O seu deve ser melhor. O meu stealth é mais um. Vocês podem usar force point também, cara. Vocês podem usar force point pra... Já tá com o modificador já? O rolamento. Deu certo, 20. Deu certo, beleza. Você consegue entrar lá no meio da multidão sem chamar atenção. E entra no turbo lift lá, né? Nos elevadores. O Ion também consegue, já conseguiu já. Nem precisa rolar o segundo. Tá, minha vez. Bora não, dois. Ah, passei. Caraca! Todo mundo nem precisou de force point, hein? Todo. Beleza. Eu sou a própria multidão. A então, beleza. Força está conosco. Vocês vão entrando lá no turbo lift, aí dá aquele elevador rápido, né? Vai levando vocês para o distrito das docas. E aí, a parte que está lá de quarentena, aí vocês começam a perceber que a topografia do local começa a mudar. Que antes o local que era todo bem conservado e tal, que não tinha... Vocês veem que faltam... você vê que tem luzes piscando, né? Pss, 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 cabos no meio do corredor, placas faltando no teto, né? E vocês veem que tem um aumento do número realmente de aliens aí. Tem mais aliens do que humanos nessa região. E vocês sentem cheiro de vapor, né? De aquela umidade. Vocês veem uma umidade, fica aqueles barulhos de cano de escapamento com ar, né? E fica aquela umidade, cheiro de suor. Suor e umidade, né? Fica meio estilo Alien, né? Tipo aquele filme da Alien antigo, né? Tipo, vocês saem do meio de Star Wars e fica meio aliens, assim, o cenário. Levando em conta que tá escondendo alguma coisa do Império, é um lugar muito propício pra isso, né? É, aí você vê que é uma área menos frequentada, né? Não tem, vocês não veem troopers, né? É uma coisa boa, vocês não veem troopers andando por aí. Então só isso já é um alívio, né? Deveriam encontrar o tal do switch. Pronto. Vocês vão andando pelos corredores lá, tipo nesses corredores como eu mostrei pra vocês, até que vocês encontram a região, né? Que seria a doca lá 14. E aí tem uma porta fechada na frente de vocês e vocês veem dois guardas gamorianos guardando a porta ali, né, em frente da porta. Alguém fala Gamorian aí? Eles eu devem falar, não, entender, né? E Java. Eu acho que eles entendem comum, mas eles não podem falar comum. Né? Eles só entendem. É tipo o Chewbacca. Caraca, mano. Nós não entendemos a vossa língua, mas... Viemos ver o Switch. Sim, sim. Você vê que ele se entreolha quando você fala assim, viemos ver o Switch. Você vê que quando você fala Switch, um deles vai até a porta assim, pega a parte de baixo do machado, você bate duas vezes na porta, faz aquele barulho, bam, bam. Vai abrindo a porta. Bom, vocês entram numa sala e aí vocês percebem várias caixas de mercadorias, né? Vamos chamar de mercadorias para não chamar de contrabandos. Lá dentro, lá no fundo, tem uns poços de exaustão que fica fazendo um barulho passando. E aí, contrastando com toda essa coisa, vocês veem uma mesa, né? Uma mesa bonita, né? Feita de... uma mesa rica, né? Uma mesa que seria muito cara, tipo com um holonet em cima ali. E atrás da mesa vocês veem o que parece ser um droide, que também para um droide de protocolo que tá bem... foi modificado, parece que ele foi totalmente modificado e... Você vê que ele tá... botaram umas placas e ele tá meio dourado, assim, uma coisa meio... Tá vestindo também uma túnica, que é uma túnica que parece uma coisa meio nobre, assim. E é ele chama atenção. E do lado dele tem um Twi'lek, né? Ou um Twi'lek, aí cada um chama de uma maneira.
que tá meio que passando umas coisas assim pra ele, e ele tá sentado na mesa. Quando vocês entram, ele bate no braço do Ilik assim: temos visitas. Eu vou olhar assim pra Maia: você sabe qual é exatamente a caixa da carga? Ah, eu tenho um número aqui de... eu tenho um número de registro. Passa aí pra mim. Você vê que ele vai... o Twi'lek vai se aproximando. Ikita Harna Sakapana! Ninguém fala Twi'lek também, não é? Eu olho assim, você fala humano, comum? Anakasim? Alakasaka. E aí ele: por favor, junte-se a nós. Você vê o suíte aponta assim pras cadeiras, né? Mas só tem duas cadeiras, né? Junte-se a nós no meu escritório. Ela entregou lá o negócio do código? Entregou. Ah, beleza. Bom, vocês vão andando pela... aí por dentro. Eu vou pedir pra todo mundo fazer um teste de perception. Pra... ah, não. Que... aqui, 18. Atrás dessas caixas aqui, ó. Você meio que vai andando assim. Primeiro você não tinha percebido. Aí depois você meio que sente um cheiro. E... você vê que tem esse meio que ali camuflado, escondidinho ali. Tem um guarda gamoriano ali de olho em vocês, entendeu? Eu tirei 18 também, vi? Viu. A guria vai ficar aí atrás mesmo? Eu acho que ele vai, né? Não, ela vem com vocês. É porque eu tô mexendo as coisas aqui. Pode mexer. Você vê que ele volta. É que a gente tem permissão. E Sirara! Ah, perdoem o meu criado Twi'lek. Por favor, sentem-se. Vocês têm negócios com o Switch. Cara, vocês vão olhando assim. Ele parece que ele quer se comportar tipo um nobre, né? Um humano, alguma coisa. Ele não parece um droide de protocolo, né? O que trazem vocês aqui? O que Switch pode fazer por vocês? Nós estamos à procura de uma carga. Aí eu vou mostrar o protocolo pra ele. Entendo. Você começa a ver fazer aqueles barulhos assim, meio de cálculo assim nele. Porém, nós não fornecemos informações sobre cargas privadas. Essas cargas estão no nome de um cliente incógnito. Vocês vão precisar de uma taxa de... vocês precisam de uma taxa de 1000 créditos para poder mover essa carga. Já tá falando. Eu olho assim pra moça. É isso mesmo, moça? Ela olha pra vocês e fala assim: eu não tenho esses créditos. Não era esse o combinado. Você vê que ele bate na mesa. Está aqui, registro, carga incógnita. Especial. 1000 créditos. Eu sussurro. Cara, eu tenho quase 1000 créditos que você terá. Quanto? Peraí. Quanto o nobre tinha antes? Não, eu peguei o que juntou, o que sobrou dele. Faz um. Com o que tinha. Faz um... Eu tô com 925 créditos. O Nock, 435. Você que é escondro, faz um... 6. Rola Galáctica Noir aí, rola Galáctica Noir. Tem burocracia. Bureaucracy. Gather information in bureaucracy. Ah, aí pode. Também pode. Burocracia serve. Nesse caso, eu acho que seria burocracia. Burocracia. Né? Você... 11. Cara, 11, você sabe o seguinte. Esse cara não é um... esse droid aí, ele parece algum tipo meio de gangster local, entendeu? Ele meio que lida com contrabando, coisas não catalogadas pelo Império, essa coisa toda assim. Você sabe que ele deve estar pedindo a mais, você tem que dar uma barganhada aí com ele. Você não precisa pagar esses 1000 créditos, entendeu? Você pode tentar fazer um persuasion aí, tentar baixar esse preço aí, sabe? Assim, então, eu vou aqui, eu me sento. Dormamo, eu vim barganhar, eu não tô dormindo. Switch. O que tu acha de dar uma. De
uma baixada nesse preço. É, abaixar nesse preço. Esse preço é muito pesado. Dá uma leveza aí. É, faz um persuasion. Faz um persuasion aí pra ver se ele cede. 23. Essa foi boa. Bom, ele... Ele olha assim, vai fazendo. Eu estou calculando, cortando aqui alguns custos com cliente preferencial. Eu posso fazer por 200 créditos. Fechado? Bora lá, sindicada. 200 créditos. Então ele olha pro Twi'lek assim, por favor. Ele vem meio tipo pra receber assim os créditos. Quando ele tá vindo pra receber os créditos, assim, vocês escutam uns barulhos assim. Barulho de blaster, tá? Aí vocês veem que o gamoniano que tava aqui, ele sai aqui de trás, assim, com o machado na mão, olhando pra porta, sabe? Temos problemas. Você vê que o switch aperta o botão assim e aparece no holonet da mesa, tipo uma câmera externa do que tá acontecendo lá fora. E você vê que os dois gamorianos que estavam na porta foram mortos, né? Deixa eu botar aqui, eles estão caídos no chão. E aí o que vocês veem. Eu olho pra esse gamoriano que apareceu, que eu já tinha notado ele antes, né? Eu olho assim. Ele entende comum, então eu digo, faça o trabalho! E aponto pra porta. Ui, ui! Nem fudendo. Sacanagem. Eu vou olhar assim pro droid. A gente pode andar rápido com essa negociação? Você temos pouquíssimo tempo. Você vê que vocês olham assim, ele desliga o holonet e aí a porta meio que abre. Vocês vêm entrando com um grupo de thugs, né? Grupo de. São todos aliens assim. Thugs são bandidos, né? São bandidos. E aí vocês veem um Sheven, que é essa raça que eu vou liberar aqui pra vocês no handout. É tipo um predador, tá ligado? Ele tem aquela, tipo uma tromba assim pra frente, né? E ele entra e ele fala... Switch, então você acha que pode esconder os seus negócios e cortar a minha parte do negócio, droid? Estou cansado de você roubar a minha parte nos negócios. Homens! Transforme ele em sucata! É que o Ion ele levanta e fala, um momento, por favor. Não se mete nisso, cara, o trato é deles aí. Se eles saírem no tiro, vamos cruzar. Um momento, por favor. Eu vejo que o senhor é uma pessoa razoável, interessada nos negócios. Eu gostaria de propor uma ideia, nesse momento, benéfica a todos nós. Se o senhor quiser ouvir. Imagino que seria melhor do que entrar em um confronto onde ambas as partes podem acabar tendo prejuízo. Um bom negociador não gosta disso, não é mesmo? Não é por isso que o senhor está aqui. Prejuízo? Ele olha para vocês, porque você tem como pagar? Bem, nesse instante, nós estávamos fechando um negócio interessante com o Sr. Switch, não é mesmo, Sr. Switch? E ele aponta para o Switch e ele comenta. Eu tenho uma proposta mais interessante. Por que, nesse momento, ao invés do Sr. Switch debaterem sobre questões financeiras, o senhor não recebe o negócio que iríamos fazer com o Sr. Switch? Discute sobre isso com ele em um momento mais oportuno, aonde não haja um cliente esperto. Afinal de contas, imagine que coisa horrível a reputação de ambos os negociantes, uma discussão desse calibre, quanto tem clientes próximos. Reputação, não sei o que, os outros caras começam a rir, né? É, faz um teste de persuasão aí. Pode. É, você pode usar depois do rolamento, se fosse pode. Nossa, 26? 26. Que isso? Caraca! Gente? Você vê que eles olham. Você vê que os caras olham assim pro Sheven, né? E ele fala assim, chefe, se a gente destruir aí o switch aí com os clientes aí, o que que vai fazer aí? A gente vai destruir a mercadoria? Você vê que ele começa a olhar em volta assim. Cara, 26, cara, não tem nem como.
dizer não, sabe? Vocês, muito bizarros. Você vê que ele... Então, vocês saiam! Só que assim, vocês precisam da informação do Switch lá pra ele liberar a carga, pra dizer onde tá a carga de vocês, né? Que você... É, o pagamento tava sendo feito, ele tem que dizer a carga. É, Switch, você poderia dizer, o pagamento já foi feito. Vocês pagaram os 200 créditos? Aham, descontei aqui. Beleza. Pagamos. Tá, ele fala pra vocês irem pro Blue Deck, né, se não me engano, deixa eu ver aqui o nome do local. É, The Blue Deck. Blue Deck é uma área nobre do... da estação espacial, ao contrário daí. Só que aí ela é altamente controlada pelo Império, né? O Império tem um controle forte lá. É... Você viu que o chefe... Já tá agora pra fora! Sim, sim. Cara, eu só perguntar um negócio pra ti, mestre. Como é que tá a questão? Você tá com medo de morrer? Switch? Não dá pra saber que ele é droid, né, cara? Mas o Twi'lek tá se cagando, velho. O Gamorreano também, sabe? Mas o Switch não dá pra saber porque ele tá... Não tem face, então não tem como saber. O Ion, à medida que ele vai saindo, ele para do lado desse mandante e ele dá mais uma fala. Ele comenta assim: eu imagino que, dada a proporção dos seus negócios, ter alguém que abuse da sua gentileza, use preços mais baixos aonde você negocia, seja ruim. Mas eu imagino também que não ter ninguém para competir limite um pouco as coisas. Eu posso fazer uma sugestão? E assim, quando ele dá a brecha, ele comenta: por que ao invés do senhor uma negociação agressiva, o senhor não faz um acordo com o seu Switch que beneficia ambos? Ele atrai mais clientes e ele é uma fronte diferente, mas vocês dividem os lucros. Claro, ele ficaria com uma parcela menor e ele trabalharia com você, mas você pouparia ele, seria conhecido como alguém bom de negócios. Que as pessoas iriam querer procurar por ser alguém justo. Ele falou: eu já dei chance para esse ratazana robótica. Ele já me roubou várias vezes. Eu tenho uma palavra. Ele fala assim: eu tenho uma palavra a ser cumprida. Eu não posso. No meu ramo de negócio, minha palavra é ouro. Então, eu tenho uma sugestão que vale tanto. Faça dele um exemplo vivo, não um exemplo menos ativo. Deixe ele viver, mas dê a ele uma marca para que as pessoas lembrem-se aonde ele for. Não se deve mexer com isso. Ele começa a ir embora. É, você vê que ele olha, ó. Rapazes. Os caras cercam ele lá, a Maia vai saindo com vocês. Bom, vocês vão saindo de lá, a Maia respira fundo. A gente espera manter o cara vivo, tá ligado? Ela olha. Só se machucar. Ela olha pra você e fala: o que acabou de acontecer, sabe? Tipo, realmente foi coisa da força, né? Tipo. Eu olho. Caramba. Pode continuar. Eu vi que o Ion ele passa assim a mão no rosto, né? Como se tivesse uma barba, mas ele ainda não tem.